que você fez hoje? Ai, minha cama tava sacudindo. Acho que temos uma convidada. Você vai morrer lá em cima. Não quero isso! Regan, meu, morrer pra... Tudo bem, você vai sentir uma picadinha. Por que essa menina? Coisa, doutor, ajuda ela! E quero que o senhor me diga com certeza que não há nada de errado com a minha... Essa porca é minha! Sabe o que ela fez? O poder de Cristo obriga! At the beginning of the film, I went to Billy and I said, you know, this is something special. The makeup was difficult for me. Linda was just this cute, sweet, little innocent girl. I was raised Protestant. We didn't talk about the devil. And then to see her transform, and what the amazing part she did with it, to see that and see what she was like behind the scenes, just a young girl, just having a milkshake, that to me is just so nice to see. Ai, nossa. Ah, isso queima! Um dia excelente para um exorcismo. Gosta disso? Muito.